Vamos que vamos, é isso aí, de grauzinho para vocês em terceira marcha, 170 km por hora. Opa! Fala galera, beleza? Johnny Knox Review com mais um vídeo de ride para vocês no canal. Hoje realizando mais um pedido de um inscrito, uma super moto aí. Adiei ela alguns dias aí, né, para fazer essa moto. Tava até com medo dela, galera. Mas hoje chegou o dia tão esperado aí. Um inscrito me cobrou mais uma vez nos comentários e hoje eu vim para fazer esse vídeo. Como vocês já sabem, o nome dessa moto, né? Não preciso de apresentações. Vocês viram a game tag aí, a imagem, vocês viram o título. Então é isso aí, vamos adquirir essa moto. A última moto que a gente pilotou foi a Suzuki Shred 1000, a famosa Shred, né? Deixei no comentário do vídeo anterior aí o que significava a palavra Shred. Então é isso aí. Vou deixar ele aqui também na telinha para quem quiser assistir o vídeo. Beleza? Então é isso aí. Já tô com um macacão apropriado para essa moto. Vamos comprar lá numa cor combinando, né, com o macacão. Troquei aí, ficou muito bonito o kit. Então é isso aí. Já estamos aqui na concessionária. MV Agusta. Vocês já sabem. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 modelos da F4. O nosso amigo inscrito aí pediu, né? Ele falou, faz a F4. Então temos 5 versões aqui, né? Vamos ver. Vamos tirar 750, vamos deixar só as 1000, né? A F4000S de 2006. Temos a F4000 de 2006 também. Temos a F4 2014, F4R de 2014 e a F4RR de 2014. Essa aqui é uma versão de corrida, né? Essa a gente não consegue personalizar. Então, galera, temos essas quatro versões aqui, né? São as mais novas. Já escolhi já qual vai ser essa daqui, a F4 2014. Uma Modern Super Bikers. Temos ela na cor vermelha e branca e temos com ela na cor branca. Combinando com o nosso macacãozinho, vai ser uma branca. Gostei muito no último vídeo da Shred, aí eu tava mostrando para vocês os competidores que a gente ia correr contra, né? E o cara tava com uma R1 branca com um macacão branco, ficou fenomenal. Então sensacional aí essa moto, a F4. Show de bola a moto, hein? Nunca vi uma pessoalmente perto, né? E vamos ver, vamos personalizar essa moto então. Não esqueça de deixar o seu like, de compartilhar o vídeo aí. Deixe seu comentário sobre o que você tá achando do canal, sobre o que você tá achando das gameplays, se você quer que eu melhore alguma coisa. Beleza? Então é isso aí. Vou mostrar ela aqui no showroom antes da gente personalizar ela, né? Vamos dar uma espiadinha nessa moto. Vamos chegar de pertinho. Inteira branca, sensacional. Escapamento dela, galera. Olha só, debaixo do banco, né? Debaixo da rabeta aí. Muito foda, mano. Olha que sensacional. Show de bola. Olha essa frente. Retrovisores também muito bonito, meus retrovisores dessa moto. Painelzinho digital em azul. Então, vamos personalizar ela. Começando por motor, unidade de controle. Adquirido. Filtro de ar, o mais top. Adquirido. Um race. E eu acho que essa moto aqui chega no 9,9, hein, galera. Cabeça preparada. Adquirido. Óleo de melhor qualidade. Agora é a hora. Escapamento. Será que vai ter escapamento para essa moto? É, vai ter, galera. Olha aí. Nossa, que louco, velho. Temos um Zard e um Aeron. Olha o Aeron. O Aeron fica bem discreto aqui debaixo, hein? A gente tirar aquela rabeta ali, vai ficar bem discreto. Mas eu curti mesmo esse Zard aqui, hein, galera. Olha só. Ficou fenomenal aí. Essas duas bocas aqui, muito bonita. Um design bem diferente aí. Vai ser esse aqui mesmo, galera. Show de bola. Sensacional. Em partes de motor a gente já fez tudo. Transmissão, caixa de câmbio.
Caixa de câmbio de corrida. Quick shifter. Dinojete. Uma corrente. Tô pensando em fazer essa moto em dourado, galera. Ou deixar ela inteira branca mesmo, hein? O que que vocês acham, hein? Acho que eu vou deixar ela inteira branca mesmo. Vai ser uma moto muito foda pra gente fazer isso, né? Estragar uma moto dessa assim, personalizando muito. Vamos deixar ela original. Vamos colocar essa correntinha mesmo aqui, né? Freio, suspensão, pastilha de freio. A mais top de corrida. Pinça de freio. Vamos pôr uma prata combinando com a moto, né? Cabos trançados, vamos colocar um branco aqui. Show de bola. Suspensão. Infelizmente teremos a preta e a dourada, né? Vamos colocar a preta, sem dúvida alguma. Ficar bem discreto aí a moto, né? Aparência, vamos retirar a placa. Uau, hein? Sensacional. Olha só como que ficou, galera. Muito foda mesmo. Espelhos, rapaziada. Espelhos, essa moto aqui ela tem o vermelho, que já é grátis dela mesmo, do modelo dela. Eu achei bem legal isso também. Temos o branco. Não vou tirar o retrovisor dessa moto, galera. Não vou tirar. Apesar que fica foda pra caramba, né? Mas olha aqui, mano. Olha isso. Combina com a aerodinâmica ali, né? Da frente, da bolha. Vou deixar o branco mesmo? O que vocês acham? Ou o vermelho, hein? E aí? Comentem aí o que vocês acharam aí. Eu vou deixar ele vermelho combinando com esses risquinhos aí na frente da moto, né? Com esses adesivos da carenagem da frente aí. Vamos deixar em vermelho, então. Valeu. Manetes. Manetinho branco. Temos o vermelho também. Vamos colocar pra gente ver como vai ficar. E aí, galera? Hã? Combinou também com o chassis ali, né? Tem uns ferros ali, ó. Acho que é a parte do chassis, isso mesmo. Vamos colocar o vermelho combinando. Show de bola. Manoplas, avanço. Próximo é o avanço. Vamos ver o vermelho. Vamos ver como vai ficar. O que vocês acharam ali, hein? Eu achei que ficou foda. Eu achei que ficou da hora. Vamos colocar o avanço vermelho. Manoplas. Vermelhinha também, já pra combinar. Eu tava pensando em fazer em dourado, né, galera? Eu acho que vermelho vai ficar foda, hein? Eu acho que o vermelho é o show. Adesivagem a gente não vai mexer, que a gente já escolheu a branca. Rodas. Vamos dar uma espiada em rodas. Vamos colocar uma vermelha aqui. É, a branca ela destaca mais, né? A roda aparenta mais a roda, né, ó. Muito bonita essa roda. Original já, né? Vamos ver essa outra vermelha. Não tô achando uma vermelha legal aqui, uma vermelha que destaque, né? Vamos ver, vamos ver. Vamos continuar aqui procurando. Marquezine. Não. Vamos um pouquinho mais pra frente aqui. Vamos ver esta. Também não. Eu acho que só tem Marquezine. Ah, tem a OZ. Nem sabia que a OZ fazia rodas para a moto. É totalmente diferente, né, o design da moto e a radiação. Deu uma mudada. Vamos um pouquinho mais pro final aqui. Essa versão vermelha, vamos ver. Também não. Acho que vai ter que ser as primeiras lá mesmo, galera. Vamos ver se tem alguma outra marca aqui. É isso mesmo. Vamos ver a primeira aqui, ó. Uma das primeiras da Marquezine, né? Marquezine também é a marca das rodas da Ducati, né? Lembrando que essa F4 MV Agusta aqui é uma marca italiana. Outro puro sangue italiano, show de bola. Então, galera, eu acho que essa vermelha aqui vai ficar legal. Eles não falam a cor da roda, né? Mas aparenta ser vermelha. Então é isso aí, vamos colocar essa vermelhinha aqui mesmo. Não tem diferença alguma entre essas cores, vermelha parece. Aqui mais uma, ó. Vamos colocar essas últimas aqui um pouquinho mesmo, então. Vamos lá.
Essa daqui, pronto, fechou. Qualquer coisa, depois a gente faz uma tomada com a vermelha aí, troca pra branca aí. Vamos colocar um pneu top de linha. E é isso aí, tunada a F4MV Agusta. Vamos dar uma espiadinha rápida nela aqui no showroom. Vamos ver como que essa moto ficou. Sensacional, galera. Essa é mais uma aí do clube do 299, né? Essa moto aqui é foda, galera. Fora de série mesmo, mano. Cê é louco. Isso aqui é puro veneno. Então é isso aí. Tá personalizada a nossa F4. Vamos agora para uma pista, vamos para um autódromo, vamos fazer um track day com essa moto, vamos testar ela. Primeira vez que eu tô pilotando essa F4. Fica ligado então, galera. Já voltamos. Para não perder aquele costume, galerinha, dando aquela espiada antes da corrida. Olha isso, olha que foda, olha que louca, mano. Sensacional, muito exclusiva, né? A F4MV Agusta, escapamento debaixo do banco aí. Lembrando que a F16, né, a Fazer da Yamaha, tem os escapes debaixo do banco também, que é muito foda, galera. Fica muito bonita. Sensacional a MV Agusta, galera. Olha o design, essas entradas de ar aqui, ó. Isso aqui proporciona muito bem pro motor. Show de bola mesmo aí. Quem curtiu, quem gostou, já clica no dedão, deixa seu like, beleza? Então é isso aí. Vamos pilotar essa nave, fechou? Então vamos lá. Já estamos no aguardo da corrida, galera. Vamos ver os nossos concorrentes aí, os nossos que a gente vai correr contra aí. Uma RSV da Aprilia. Temos aí uma F4 também. Outra RSV, RS4, né? Vixe, moleque, olha isso, uma HP4 BMW, galera, S1000RR, né, modelo aí super esportivo. Temos uma Honda CBR, uma ZX10 Kawasaki, outra F4, outra F4, uma RR aí, né, BMW. Temos a S-Red também, galera, olha aí, S-Red. Uma R1 Yamaha, olha que linda essa R1, galera, sensacional. Outra CBR, outra S-Red e assim por demais motos, né? Outra F4 aí. Então é isso aí. Vamos para a largada, vamos fazer uma corrida fenomenal aí com a nossa F4. Olha como que ficou a nossa F4 na pista, galera. Que foda, mano. Olha que linda. Vamos lá então. Primeira volta aí vai ser de teste da moto, né? Nunca pilotei ela. Um ronco também muito foda. Dirigibilidade também muito boa, aparentar, né? Então vamos que vamos. Primeira curva aí com a F4. Caraca, mano. O bagulho é potente, hein? Rapaz, galera do céu. Olha aí, mano. Ó. Nossa, mano, muito forte, galera. Olha, vou até parar de acelerar aqui, senão a gente não vai conseguir frear aqui, ó. Freia, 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 freia. Falei pra vocês, ó, se a gente não parar de acelerar ali, mano, a gente ia bater lá no muro. Muito forte essa moto, hein, galera. Um pouco trabalhosa aí na pilotagem dela, né? A moto muito veloz. Vamos lá, vamos fazer a recuperação aqui. Depois eu vou colocar a câmera no painel para vocês verem o painel dessa nave. Tô louco para fazer o top speed dessa moto no deserto de sal, rapaziada. Eu acho que vai passar dos 300 e poucos aí, fácil, fácil, né? Já vi algumas imagens aí dela aí no Facebook, 320, eu acho, galera, original aí, F4, né? A nossa tá toda tunada aí. Vamos ver então. E já pegamos a primeira colocação.
Vamos curtir um pouco o ronco desse motor lindo, galera. Olha que ronco. Uma redução de marcha muito monstruosa aí. Tive que até colocar a terceira marcha, achei que o motor ia explodir, né? Tô com o câmbio semiautomático aqui, hein, galera. Então quer dizer que eu posso pilotar aqui e o computador trocar de marcha pra mim. E eu também posso, né, voltar as marchas e colocar marcha. Então é um câmbio semiautomático que eu tô usando. Aqui aquela hora a gente escapou fora da pista aí, ó. Não é só acelerar um jogo de moto ou um jogo de carro, né? Você tem que ter como se você estivesse pilotando de verdade mesmo, né? Então é isso aí. Gostei demais de pilotar essa moto, velho. Pra mim ela tá em segundo lugar aí no meu ranking, né? Em primeiro lugar, sem dúvida alguma, a BMW S1000RR. Foi uma das motos mais perfeitas aí que eu pilotei. A reaceleração dela é muito bruta. Quando você entra numa curva, né? Opa, deu uma escapadinha. Quando você entra numa curva aqui, ela dá uma reduzida. A hora que você revolta na aceleração, é muito forte. Sensacional, galera. Opa, outra escapadinha. Normal. Vamos dar aquela espiadinha no painel. Olha isso, galera. Olha que foda esse painel. Opa, opa. Fenomenal, sensacional, muito linda aí. Agradecer ao inscrito que fez o pedido dessa moto. Eu ia demorar um pouquinho para fazer, né? Opa, deu uma escapada aí. Eu ia demorar um pouquinho para fazer aí, né? Que eu tô fazendo as motinhas que a galera tá pedindo, né? E algumas também do meu gosto. É a primeira moto da MV Agusta que eu comprei e que eu tunei. Sensacional. Ó, olha só, em quinta marcha, ó, pondo uma freadinha para trás. Olha só isso. Jogando marcha. Muito da hora, galera. Sensacional. Dando aquela reduzida de marcha. Escapadinha na grama, normal, né? Show de bola, galera. Essa é a F4 MV Agusta. Muito forte a moto. Testada e aprovada pelo Johnny Knoxville aí. Isso aqui é um sonho de consumo de qualquer um, né, galera? Dando aquela freadinha brusca, aquela freadinha monstra. Aqui também dá pra dar uma empinadinha legal aqui, ó. Um grauzinho aí pra vocês. Opa, quase saímos de traseira. Já estamos na última volta, hein, galera. Abrimos um tempo aí bem grande. O segundo colocado. Dá pra gente brincar um pouquinho aqui, né? Chegando no grauzinho. Vou colocar a câmera do painel aqui mais um pouquinho pra gente babar nesse painel lindo. Opa. Opa, opa, o que tá acontecendo? Sai da grama. Sai daí, cortador de grama. Eita. Uma retinha aqui pra gente dar um grauzinho. Vamos lá. Vamos pegar aqui uma reta. Parte reta. Vai, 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 vai. Isso, grauzinho a 200 e poucos quilômetros por hora.
Gostaram da redução de marcha, hein? Vam, vam, vam! Dando corte em primeira marcha. Então é isso aí, galerinha. Essa aqui é a linha de chegada. Vamos chegar daquele jeito, nervoso. Vamos que vamos, é isso aí, de grauzinho para vocês em terceira marcha, 170 km por hora. Opa! Sensacional, ficou muito linda. Olha esse retrovisor vermelho. Isso aí, conquistamos. Tava precisando de dinheiro aí, galera. Só fazendo moto e nada de corrida. É isso aí. Então vamos lá, vamos testar essa nave agora no deserto de sal. Vamos ver qual é a velocidade final disso tudo aí. Fica ligado. Estamos de volta mais uma vez sentadinhos aqui nessa cadeirinha esperando a corrida dar início, né? Vamos para lá então. Vamos ver antes primeiro em qual moto a gente vai competir. Só para tirar aquela dúvida. Uma Bimota. Não conheço muito bem motos dessa marca, né? Bimota. Então não entro muito em detalhes aí. RSV Aprilia. Uma HP4, rapaziada. Tô louco pra pegar essa moto aqui, hein? Tô babando em cima dela, hein? Então vamos lá. Uma R1. Uma F4. Uma CBR Fireblade. Uma SRED. E é isso aí. Então vamos torcer pra gente pegar a BMW e a HP4. E a gente dar um couro nela e mostrar que a nossa F4 é superior a ela. Vamos pra corrida, então. Galera, vamos correr contra a Bimota. Vamos que vamos então, vamos largar bem. Vamos efetuar as trocas de marchas aqui bem perfeita. É muito rápida a troca de marcha dela, né? O giro fica bem em cima ali. Quinta marcha, sexta marcha. Agora é só aguardar aí, é só mão no fundo, abaixada na bolha. Olha que moto comprida, galera. Olha a pilotagem dela, como que o piloto fica. 310, 312, 314, cortou giro, galera. 314 km por hora e cortamos giro ainda. Primeira tomada, a gente vencedor. Vamos ver contra quem agora. É isso aí, galera. BMW HP4 versus F4 aí. Corrida do século. Vamos que vamos. Vamos olhar aqui. Cadê a BMW, mano? Você é louco, já ficou pra trás. Muito fácil, galera. Que foda, olha isso, olha lá. Já era, tá no papo. Tranquilo, sossegado. Tá tranquilo, tá favorável. Tamo de F4. Muito foda essa moto. Curti demais mesmo aí. Agradecer o inscrito mais uma vez que pediu essa moto. Tô muito feliz aí de ter feito esse vídeo. BMW HP4. Não deu nem pro cheiro. Vamos ver agora, outra F4, agora sim a corrida top mesmo. Vamos pôr aqui no painel, deixa eu olhar bem pra tela ali que a gente tem que trocar de marcha. Opa, deu uma atrasadinha, outra atrasadinha no câmbio. Pronto. Sexta marcha, mão no fundo agora. 290, 300. 310, 11, 12, 13, 14, quarta gira, 314 km por hora. Primeira moto que eu cortei giro aqui no top speed, galera, foi a F4. Fenomenal. Show de bola mesmo aí. Espero que vocês tenham gostado dessa moto, desse vídeo. Vou mandar um salve pra galera aqui que comentou no último vídeo da SRED aí, né? Que foi o Eldon Gomes, Pac-Man, o André Silva, salve salve, Cauã Ferreira, Nicolas Ferreira, Marcelo Gamer. Então é isso aí, galera. Os demais aí que eu não comentei, né, nos outros vídeos, vocês me desculpam, mas deixem nos comentários desse vídeo que no próximo vídeo eu mando salve pra vocês, beleza? Então é isso aí, forte abraço a todos, obrigado por terem assistido até agora. Se tiver alguma dúvida, se tiver alguma motinha, deixe nos comentários aí.
Beleza? Forte abraço a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Fui!